Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, e a comunhão do Espírito Santo esteja convosco. Caríssimos irmãos e irmãs em Cristo, saudamos todos os peregrinos aqui presentes e todos os que nos acompanham através dos meios de comunicação social, especialmente os doentes, os idosos, os presos e as pessoas que se sentem sós. O terço hoje é orientado pelos missionários e missionárias da Consolata, com parte do grupo das mulheres do bairro do Zambujal, periferia de Lisboa. Hoje a igreja celebra a memória dos santos André Kim e companheiros mártires. Unimos a esta memória a mártir Leonela Sgubati, missionária da Consolata, que foi beatificada este ano e a sua festa foi na segunda-feira. Ela viveu sempre ao serviço dos mais pobres e foi assassinada na Somália enquanto saía do hospital, encerrando mais uma manhã de formação para enfermeiros locais. As suas últimas palavras foram para aqueles que lhe tiravam a vida: eu os perdoo, eu os perdoo, eu os perdoo. Vamos rezar os mistérios da luz, que nos falam de esperança, de vida, de entrega à vontade amorosa do Pai. Primeiro mistério. Jesus é batizado no rio Jordão. Depois de ser batizado, Jesus saiu da água. Então o céu abriu-se e Jesus viu o Espírito de Deus descer como pomba e pousar sobre ele. E do céu veio uma voz que dizia: este é o meu Filho amado, no qual pus todo o meu agrado. Esta é a alegria dos santos mártires, e de modo particular, a irmã Leonela também sentia a alegria de saber-se irmã de Cristo, filha muito amada do Pai. Esta alegria levou-a ao anúncio do amor de Deus a todos os que encontrava, em especial aos mais pobres. À semelhança dos santos mártires, aceitemos o amor de Jesus e de seu Pai, de maneira que possamos sentir a verdadeira paz no coração e transmiti-lo aos outros. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres.
Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Nossa Senhora de Rosário de Fátima. Segundo mistério, Jesus nas bodas de Caná. Houve um casamento em Caná da Galileia e a mãe de Jesus estava presente. Jesus e os seus discípulos também foram convidados. Como viesse a faltar o vinho, a mãe de Jesus disse-lhe: não tem vinho. Maria disse aos servos: fazei o que ele vos dizer. Fazei o que ele vos disser. Esta é a porta para o amor. Nas bodas de Caná, a necessidade era haver vinho. Fazei o que ele vos disser. E se não o tivessem feito? E se o orgulho dissesse, não faço, não teriam vinho. A irmã Leonela soube escutar Jesus e assim ter a graça de receber para suas comunidades o que era necessário. E nós, quantas vezes dissemos, não faço? Rezemos por toda a humanidade para que saibam dizer sim como Nossa Senhora.
mesmo no céu. Por nós, cada dia andai hoje, perdoai as nossas ofensas, como nós perdoamos a quem tem nos ofendido, e não nos deixei cair em tentação, de mas livrando-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós, recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Rogai por nós. Publicai entre as nações a sua glória. Em todos os povos as suas maravilhas. O Senhor é grande e digno de terceiro mistério, o anúncio do reino. Jesus voltou para a Galiléia e proclamava o Evangelho de Deus. Completou-se o tempo e o reino de Deus está próximo. Arrependei-vos e acreditai no Evangelho. Com muito amor e muito carinho,
A irmã Leonela foi transformando, amolecendo aos poucos muitos corações de pedra que não conheciam o verdadeiro amor de Cristo. É o amor que converte. Os olhos de Jesus que nos ama, os olhos da irmã Leonela que amava. Sintamos esse olhar de amor. Sejamos esse olhar de amor uns para com os outros. Pai nosso que estais no céu, seja santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, a Senhora é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, a Senhora é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Ave Maria, cheia de graça, a Senhora é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, a Senhora é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Ave Maria, cheia de graça, a Senhora é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, a Senhora é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Ave Maria, cheia de graça, a Senhora é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, a Senhora é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Ave Maria, cheia de graça, a Senhora é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, a Senhora é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Nossa Senhora de Rosário de Fátima. Yeah.
quarto mistério, a transfiguração de Jesus. Dei-vos a conhecer o poder e a vinda de nosso Senhor Jesus Cristo, não por termos ido atrás de fábulas engenhosas, mas por termos sido testemunhas oculares da sua majestade, quando a excelsa glória lhe dirigiu esta voz: este é o meu filho, o meu muito amado, em quem eu pus o meu encanto. A transfiguração de Jesus está repleta de mensagens de amor. O corpo luminoso e Deus Pai a dizer: este é o meu filho muito amado. Os três discípulos sentiam-se no céu, longe do mundo, perto de Deus. Não queriam sair de lá. A irmã Leonela transportava este amor. Os discípulos transportam este amor. E nós transportaremos este amor? Venha a nós o vosso. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós, recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Ó meu Jesus, que vai no teu poder,
rogai por nós. Alegrem-se os céus e exulte a terra, ressoa o mar e tudo o que ele contém. Exultem os campos e as árvores dos bosques. Quinto mistério, a instituição da Eucaristia. Enquanto comiam, Jesus tomou um pão e, depois de pronunciar a bênção, partiu e entregou aos discípulos, dizendo: tomai, isto é o meu corpo. Depois tomou o cálice, deu graças e entregou-lhe. Jesus entregou-se a si mesmo na forma de pão e de vinho, para que, comendo-o, nos transformemos aos poucos no amor que ele é. A Eucaristia é o maior desejo de todos os santos. É na Eucaristia que nos alimentamos para caminhar ao lado de Jesus. A Eucaristia alimentou a irmã Leonela para ser amor para os outros, e alimentou-a de tal maneira que também entregou o seu corpo ao martírio. Há muitas maneiras de nos unirmos a Deus Pai, mas todas têm em comum o amor de Deus. Alimentemo-nos do seu amor. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito seja vós entre mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Pai, para nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito seja vós entre mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Pai, para nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito seja vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito seja vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito seja vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito seja vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito seja vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito seja vós entre as mulheres.
bendito é o fruto do seu ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito é o vós entre mulheres. Bendito é o fruto do seu ventre, Jesus. Santa Maria, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito é o vós entre mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito é o vós entre mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Nossa Senhora de Rosário de Fátima. Estes últimos três Ave Marias vamos oferecer pelas intenções do Papa Francisco e pelas vocações. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Nossa Senhora de Rosário de Fátima. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Santos André, King e companheiros, mártires. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Bendito o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Uma boa noite para todos, ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Virgem Maria.